Nesta terça-feira de manhã, a Vigilância Sanitária, em parceria com a Polícia Judiciária Civil, prendeu uma grande quantidade de queijos que estava sendo produzida numa fábrica clandestina de queijos aqui no bairro União, mais precisamente na rua Vila Rica. No momento em que o pessoal da Vigilância Sanitária chegou, restaram apenas dois funcionários. O pessoal que aqui estava acabou se evadindo do local. A Polícia Judiciária Civil está aqui e, como vocês podem ver, uma quantidade muito grande, que ainda será pesada para saber exatamente o quantitativo de peso que tinha nessas embalagens. Mas eu vou pedir para o Giovanni aproximar aqui. Como vocês podem ver, olha só como estavam acondicionados esses queijos. Olha só a sujeira que tinha aqui dentro. E você vai conferir em sequência a entrevista que a Rádio Vida Nova FM TV Nova fez com o coordenador de Vigilância Sanitária aqui do município, senhor Luiz Fernando. Bom dia a todos. Nós recebemos uma ligação, né? Aí viemos no local e realmente encontramos essas condições insalubres, sem documentação, sem as condições mínimas de manipulação. Pode ver que está em acondicionado de forma errada, em recipientes errados, os manipuladores também, as condições mínimas de ter um uniforme também não estava. E aí agora cabe, vai ser recolhido pela Vigilância Sanitária, vai ficar lá na Vigilância Sanitária e vai ficar a cargo da Polícia Civil, com o proprietário realmente que não apareceu aqui no local, para dar essa explicação. A ele que vai se explicar com a Polícia Civil. A Polícia Judiciária Civil esteve junto aqui também prestando apoio. Por que houve essa necessidade? Que como vocês foram recebidos no local no momento que vocês chegaram? Nós precisamos da Civil principalmente como testemunha. Como chegamos aqui, o pessoal que estava manipulando se evadiu do local e fechou a porta, chamamos a Polícia Civil, aí a Polícia Civil constatou que é o crime sanitário aqui. Aí com ela junto nós vamos fazer o relatório e aí ela seria como testemunha nossa. E ela também vai abrir o inquérito de investigação. As pessoas já foram identificadas, as que estavam aqui no local no momento que vocês chegaram? Já foram identificadas e já foi pegado a versão deles sobre os fatos. Como que funcionava a questão aqui desse processamento dos queijos? Vinha da fazenda? Da onde que vinha esse leite aqui? A princípio nós não temos todas as informações. A pouca informação que nós temos é que esses queijos vinham de propriedades rurais, vinham de fazendas. Independente de vem, as formas que estava condicionado aqui no local estava muito errado. Foi encontrada muita sujeira nos produtos mesmo, não é nem nas embalagens, é nos produtos. E aí fica a cargo, qualquer pessoa que quiser fazer denúncia na Vigilância Sanitária, situações extravagantes igual essa, pode ligar para nós, o telefone é 984-36-1255 e que nós vamos averiguar sim. Nós não estamos proibindo ninguém de trabalhar, mas as condições mínimas de trabalho tem que ser seguido. Isso aqui é alimentação. Agora, como vocês podem ver, a gente está entrando na casa aqui. Aqui é o local que funcionava a produção dos queijos. E aqui ficava o processamento, bastante sujeira nesse local, um cheiro bastante forte, inclusive. O pessoal não tinha nenhum tipo de acondicionamento para fazer a produção. Já foi retirada uma quantidade muito grande do que foi apreendido aqui, de produtos que são usados para fabricar esse queijo também. E nesse momento, o pessoal da Vigilância Sanitária está aqui fazendo apreensão de tudo isso que estava aqui disponibilizado pelas pessoas que estavam nessa fábrica clandestina de queijos aqui em Canarana, no bairro União.